A briga de mulheres? Ah, mas eu... Opa! Apertou errado aí. Assim já tá fazendo nada? Lógico que tá. Tá, não, tá apanhando. Sim. Então, vai lá, vai lá. Ô, negão, falou que assim não tá fazendo nada, tá apanhando. E aí? Pera aí. É pra um lado e o... Não, mas vale isso? Passa aí, cara. Triângulo, besta. Ai, meu Deus. Não. Você saiu do jogo, acabou. Mas eu vou falar a verdade, viu? Tanto faz que já sabe quem ia ganhar. Mesmo. Salva pelo Robson. De novo, a mesma mulher. Ô, Cintia, escolhe alguém que dá pelo menos um tapa. Porque você não tava fazendo nada. Esqueceu, né? Ela quer a Sindel. Ela quer a Sindel. O coisa tá ruim. O triângulo. Do meu? Não. Ah, bom. Não sendo do meu, não tô nem vendo. Eu falei pra você, você pegou aquele controle que eu tava jogando futebol ontem. Eu falei pra você que tava embaçado, falei, desculpa. Sou o nariz. Por isso que eu perdi. Ah, vem. É. Ali o pau tá comendo bonito, mulheres, hein? Ó, quem que é a Bruna? Mas quem é a Cida? É azul, ainda de calça. A Bruna é de carcinha azul? É. Não, carcinha preta. Ah, é preta. Ô, louco, você tá vindo com ela e não fez isso. Tu caiu que nem uma jaca. Quem perdeu? Cadê o Felipe? Se você soubesse o quanto é irritante, perdeu? Perdeu? Nossa, perdeu? Perdeu? E eu que tava com todo mundo contra. Você perdeu? Perdi. Ah, todo mundo também não, Robinho. Você não tá com essa bola toda também, não. Todo mundo contra não, mim. Não, não. Eu não vi ninguém torcendo pra mim. Robinho. Eu torci pra você, Robinho. Perdi. Eu também. Olha, se der, ganhou uma. Ó, bateu, hein? Você ganhou? Faz a mesma coisa que você fez, mano. Faz o cuscuz da... Opa, a mulher pingou que nem uma bolinha. Ó. Vai estragar o cabelo. Você ganhou alguma, negão? Oh. Perdeu todas? Ah, já. Já foi? Já era. Agora é o Enzo que... Ô, Enzo, vê se ganha pelo menos... Pelo menos dá um tapa, viu, Enzo? Você ganhar o jogo. Ô, gente, não é negócio de apelão. É a pessoa tá lutando com as armas que tem. O jogo deixa fazer isso? Tá lutando com as armas que tem repetido. Repetidamente. Vai start, meu Deus. Vai start. Boa, é. Jesus. De chuva, é de chuva. Tá chovendo ou não? Tá chuviscando. Opa. Liu Kang com quem? Ó, o Jax. Aí eles estragaram todos os personagens também. É Liu, pega no Thiago. Vai, quebra no Thiago. Vai, corre. Metralhadora e te pica de bala. Brother love. Não, não vale. Não vale usar a arma de fogo, hein? Arma de fogo. Olha nas costas dele, ó. Vai, ah, é verdade, ele tá armado. Vai na porrada. Esqueci de fazer. Quem que é o Liu Kang? Olha o Enzo querendo, rapaz. O Enzo tá. Ele tá lutando na tela e lutando ali na vida real. Vai, Enzo, ela tá comendo. Só real grau. Aê! Deixa eu fazer! Ó, cuidado com isso, tá precisando de espaço, hein? Cima, bolinha. Ah, olha isso! Cima, bolinha! Ah, eu tô nem. Ô, louco! Ganhou o Giovanni e perdeu com o Enzo? Quem que é agora? Ganhou o Giovanni. É agora o Gabriel. Depois a Mikima. Aí eu volto no. Aí tem o Lemon aqui, se ele. Depois é você, negão. Ele não pode jogar mais agora? Vai! Acha? Ele foi o último que perdeu pro Robin. Aí começou de novo. Esse é o primeiro, negão. Se o Biel lutar do jeito que ele lutou, eu tô em couro. Quem é esse Molo? Opa! O Enzo precisa de espaço, hein? Cuidado, olha. Espaço? Espaço, meu. Bom, essa é a pergunta, então, é todos. Ué, você tá muito tenso, Enzo.
Negão, negão, ó. Ela tem que jogar no fliperama. Parson, é Parson. O Biel não, não sai do lugar, o Biel. Hein, Parson é bom jogar isso. É. Tá louco? Vai perder? E o Biel é sossegado. Sai bolinha, criando. Ui, caramba, não, não perde. Ei, você tá longe do live pra acabar. Ah, Biel. Mas você não tirou o Gabriel, ué? Sem piedade, ó. Cuidado aí com ele, vai voar, hein, do jeito que ele tá aí, hein. Ó. Deus, calma, filho. Piscadinho. Só mais um, meu. Pô, daí. Já é. Quase! Ficou esse, bro. Ganhou esse? Fazia isso aqui. Foi com o também, esse. Ah, ele ganhou. Questão de tempo. Ele demorou pra confortar com o meu fogo. Cadê o fulano? Ei. Vai ver, uma hora eu vou ir pro seguinte. Uma hora eu vou ir. E eu vou apertar start. Pode vir, pode vir. Pode vir, pode vir. É, você ah, tá bem aí. Tá, bravo. Vai, vai. Não, se contenta, se contenta. Você ganhou duas ou uma. Pega aquela música mesmo? Atrás do sofá aí, vem que tem uma sacola vermelha. Aceita que dói menos, filho. Ah, vai, cara. Como assim, atrás do sofá? Nem cabe nada aqui, não. É? Ah, ali, ó. Tá marcado. Né, atrás, é do lado. Né? Né, do lado? Nossa, pegaram quintado, rolou. Quem pegou o quintar? Não é quintar, é quintar. É quintar? Quintar. Ah, é o Moro que é motaro? É o Moro. E o Moro também. É quintaro, motaro, Moro, Shiva. Sou colorado. São os únicos que tem quatro braços. Quem tá com o Jack Chan? Verdade. Ih, já era. Ah, mano. Isso, que é o isso, especial, isso. Né? Ô, Biel, você tem que mudar o quê? Ganhei, né? Algum só. Você ganhou? É. Vai. Olha o negão desacreditando. Eu ganhando e elas eles percebendo pra ele. O outro derrubou, o outro derrubou. É que o controle não dá pra saber quem é, porque o cara do lado. Não, então, você tem que prestar atenção em quem você tá controlando. Mas tem que ver quem que você escolheu. Desse grupo não, né? E aí, Camila? É? Daqui a pouco. Ah, isso! Você tem continuado com o mesmo que você tava. Ah, você ganhou? Vai, eu nem não ganhei. Valeu. Tem gente perdeu alguma seguida aí, ó. Olha, não, vê se escolhe o cara certo pra depois não ficar perdido, hein? Aham. Não, você vai ver com o que eu tenho. Pô, nada. Eu vou catar o maluco lá de carne na tua do dedo. Qual que é? Qualquer um? Start. E aqueles caras do Inverno? Tem que jogar com as roupas clássicas, gente. Ah, não. Ele não tem. Ai, negão, você vai jogar contra o Robin? Ele não tem. Ah, pra você ia ganhar. Era da hora certo, o torcida de Santos. O ruim dele é que ele não tem. Tio Smoke também só tá sendo repetitivo. Ele também não tem sangue. É um troço que não tem. É tipo um óleo, né? É, mas não é assim não, hein? É, meu. A gente joga lá. Mas tá fudido. Ai, papai, esquece, já era. Ai, qual o controle pro Chase? Nossa, eita, pai! É, ai. Nossa, Robin, né? Tchau. Já nem tempo de levantar. Respira, bebê. E aí, negão? Nessa hora eu já tô preso. Oi, Erika. É caso de vida ou morte, não faz isso. Vem, Sérgio. Deus abençoe. Falou, Robinho. Quem perdeu aí? Aquele é fácil. Vai? É, tá. Vai? Eu sei ele, cara, né? Eu achei que você tá levando o rico do Robin. Deus abençoe. Tchau, galera. Ai, negão. Oh. Ei, negão, vai, negão, vai. Ai, não pode deixar. Aí, negão, vai. E aí, Enzo? Não pode cair aí. Ai, negão. Ai, negão, morreu, negão? Mas eu não conheço. Só sai, olha.
foi. O triângulo tá pegando. Eu acho que agora o bicho vai pegar pro seu lado, hein, Robin? Joga com o outro, filho. Não, mas não sabe apelar com outro cara? É o Night Wolf. Não, não, velho. E o outro azul? E o outro Night Wolf, azul? Night Wolf, não deu, negão? Quem que é esse aqui, ó? E pra liberar o touro. Camaleão virou outros caras. Camaleão? Sim. Como é que é essa? Ele virou outros caras. Como é que é essa? Agora eu vou ganhar, hein? É igual o cara do... Ei, ei. Ai, caramba. Mas o G tem que ganhar, ô Gabriel. Espera. Se ele não ganhar. Olha o Enzo, olha o Enzo. Olha o Enzo jurando, Gabriel. Espera, espera. E aí, Giovanni? E aí, Giovanni? Quem é que é isso? Misericórdia. Giovanni tá apanhando que nem uma laveia pra tirar poeira. Com a flecha no peito e. Ah, os caras não vão. É, gente. Eu não comi muito mais, tá mesmo, hein? Ele tá defendendo? Não vai comer lá. Não vai comer lá. Sai daí então, cacete. Quem é o Nato? Não, abaixa, Giovanni, abaixa. Vai, filho, não vai e tal. Ele para no lugar. Misericórdia. Faz figuinhas, Dico, que você não quer brincar mais, ele para. Tem uma espadinha ali, aquele troço. Olha lá, olha lá. É sua cara. Ih, de novo, ó. Aí, Gi. Come ele no bicudo, Gi. Só na machadada. Ah, sim, vai dar um soco. Ei, que é um gênio. Da hora, gente, luta dele. Parece uma bicha. Mas... Perdeu, Gi? Pega o trem lá, Giovanni. É, cara, até aqui, ó. Cara, até aqui. Não, peraí, eu não entendi ainda. Quem que o Giovanni é? Camélia. É o que tá apanhando? Eu. Hã? O Giovanni é o que tá apanhando? Quem é o Camélia? Não deu, hein, Gi? Ó. Vai que bom, bicho, né? Vai, então, vai. Pega, quem pega esse negócio aí? É, sem saber pegar. Vai sair do caminho. Isso, Gi, fatia. Ah, não, Gi. Fatia eu! Fatia eu! É apelão? Não tem, não tem. Ai, ele é apelão. Depois da Bruna aí. É um cara ao contrário. Esse daí era o mestrão do primeiro, né? É. Sempre que é o mestre, né? Não, o primeiro era o Shang Tsung. Não, era o Shao Kahn. Não, ele é o do mortal, não era o Shang Tsung. É o Shao Kahn. Do filme. Não é, mas mesmo quando ele derrota o Shao Kahn. O Shang Tsung no final que sai tudo que ele vira. Não, mas não é o Mortal 1. O Shang Tsung é Mortal 1. Ai, ele se marreta, vai na frente. Bom. O Shao Kahn acho que é do 3 pra frente. Olha o Bruna! Eu esqueci que ele é rei, né? Quem ganhou mesmo? Ele é o rei do Alcor. É isso mesmo. Daqui a pouco ela sai no chão e já era. Aí não tem mais jogo. Tem todo mundo, né? O que, filho? Colocado? Ah, tchau. Falou, já? Não adiantou entortar o corpinho? O corpite? O corpite do corpinho. Vamos ver até onde vai a supremacia da Bruna. Vai perder com o Fiel, vai perder com o Enzo. Ah, ele vai com a. É com esse que ele ganhou aquela hora? Hã? Já caiu com o Godinho, foi? Não. Você tava, eu que tava. Foi uma rodada. Era eu que tava, Chugão. Eu tava, passei pra cima. Ô, negão, você perde tão rápido assim que você se perde na volta do negócio? Então, agora eu poderia. Eu só falto o dinheiro. Você já o ele aqui no bolo. Tá na rodada. Não, perdeu mais. Não, perdeu. Não, perdeu. Só não vai ganhar. Ah, o Bruno perdeu. Flowers é embaçado, hein? Flowers é embaçado. Não pode dar flowers, Bruno. Isso, Gui. Só
fica fazendo isso. Isso, Biel, apela também. Não desse jeito também, né, Xereque? Ah, não deixa a gente levantar. Também ele escolheu. Ele escolheu o Xureque? Ô, Cíntia. Não sabe brincar. Ô, Cíntia. Não precisa gritar. Ô, Cíntia. Ele escolheu o Xureque? Vai, Robinho, dá uma massa. Ô, que Robinho, quem? A massa. Vai, Robinho, amassa ela. Ó, a Bruna tá soberana, hein? É. E ela ganhou. Ela ganhou o trono. Vamos ver até que hora que ela vai ficar sentada aí. Mas aqui, ó, já os movimentos dele lá, ó, no Instagram. É. Ô, Bruno, tá virando questão de honra tirar você daí agora, hein? Dá pra você. Passou de dois, três. Ô, Bruno, chegar no papai você tem que perder, hein? Isso. Quem tá torcendo pra Bruno levanta a mão? Toma! Só a Camille. Ô, ô. Calma. Foi eu não? Calma, não. Ó, oh, Bruna, cadê a sumidinha no chão? Aí, ó. E? Ó, soltei da hora, hein? Soltei da hora. Ué, Bruna, não dá pra sumir mais no chão? Não dá, aí, aí, o quê? O que que é eu? Então, mas é por isso mesmo. Você tá com o jogador. Isso. Ah, por isso você tá perdendo. Ah, não, não liga. Ih, a Bruna pegou ar. Aí, caramba. Pegou. É, pegou mesmo. Ih, meu Deus, tá dando perna. Aê! Ah, ela sumiu da minha. Continua dando câmera, Brasileiro. Isso! Vai! Tá faltando só um pouquinho. Ó, já viu o negócio, a pessoa vai. Vai, tchau, querida! Tchau, querida! Ai, caramba! Quem é agora? Não mais coisa. E de novo, você? Quem é? Não é mais comigo. Valeu, mano. Ô, Bruno, você não é mais amiga dele, né? Eu não sou mais sua amiga. Ai, eu ganhei de um, dois, três. Não, um quarto. Não, Bruno. Ô, Bruno. Ô, Bruno. Ô, Bruno. Na sala você tá entre os tops, que você ganhou mais de uma luta. Mais de uma luta. Não, aí também não. Aí também não. Ó, já é. Ó, show e um fã. É quem contra quem aí que eu não tô entendendo? Ô, bota pra rodar o ventilador aí. Você tá rodando? Verdade, tá rodando nada, né? Vai atrapalhar a Bruna. Vai me dar a gente na boca, né? Ou você pegou o verme? Eu acho que o grandão de vermelho aqui, ó. Ele pegou pra combinar com a roupa. Que o verme? Tá aí. Qual que você tá jogando até agora? Tem um tipo de luta que é pesado. Não, não. O GS não dá nem chute. Eu sou fortão. Mala véia mesmo? Ai, menina, tá lá. Nossa. Por que o silêncio na sala? Ué, tá trocando. Ih, já era. E balão ainda. Vai empatar. Fudeu. Ai, cara. Ai, já. Olha, Batman. Cuidado, Batman. Vai, qual é você? Eu sou amarelo. Os caras vindo, né? Não sei como não morre de hemorragia. É? Você não tem arma, Leandro? Só no soco mesmo, então o poder dele é pesado. Ih, já era. Ai! Ah! Virada histórica! Perdeu, Miquinho? Perdi no. Tava danjado. Ali, ó, no Leandro. Ah, é. Então, assim, ó. Negão, a coisa tá escura pro seu lado, hein? Não, vem aqui, ó. Aqui embaixo. Aqui, o último de baixo? É, faltando o peixe pra chegar. Mas é o que pro meu pai? Não, peraí. A Jade é a mais. Mas quem é o que é dele?
Você tá livre, pai? Tem que lado, tem uma montanha de pão. É ele. Mas cadê o meu ouvido? Vai ter que apertar start. Não, se pegar os dois, dois pegar. Não! Por isso que apertou. O senhor nem clicou! Foi qualquer um, botar? Ó, ó, fez cagada. Não, é esse mesmo que eu queria. Você pegou. Aquela desanimada na hora de escolher, não, é isso mesmo que eu queria. O Leandro pegou o coelho? Sim. Ei, caramba. O rabo dele espeta, de escorpião. Ele não espeta com o rabo, não? Espeta. Com o rabo, não, com a cauda. Só tem a mão, é um rabo de cobra aqui. Só tem um poder na mão. É, cadê o vídeo? Só joga. O cara é muito. Olha o negão se ajeitando, tá embaçado, negão? Não deve ter poder, não. O Dragon Ball não tem como apelar. Como não? Tá difícil, Dragon Ball. Cala a boca, vai difícil. Os caras voam, mano. Azedou, negão? É. Eu vou jogar o Dragon Ball. O poder. É, dá os caras voam pra caramba, né? Sei lá. Não, não. Óbvio que é apelar pra fazer um golpe do dragão. Olha. Olha. Margem, é a primeira, ó, o grau. É a primeira luta que o negão ganha? Primeira luta, né? É de cavalo. Cavalo. Ah, por isso que é o Minotauro. Montar. Chifre de bode? O que que é chifre ali? Vai ganhar, será? Eu vou ganhar dele, né? Mentira, acho que é bode. De bode? É, ó, o chifre. É, ó, o negão querendo? É, acho que ele vai ganhar. Você quer apostar? Pra lá, bolinha. Ah, não. Pra lá, bolinha. Vocês querem apostar quanto que ele não vai mudar mais de lutador? Não vai mesmo. É isso daí até o dia que ele morrer. Bingo. O cara é grande. Ganha do bom e perde pro ruim.